Bom dia, começando mais um Resenha Footcast, terceiro episódio, patrocinado mais uma vez pelo Betis Limeira, e tô aqui com meu parceiro, Murilo Ricardo. Bom dia, rapaziada, bom dia a todos aí, agradecer a todos vocês que estão ligados com a gente aí, bora pra mais um sábado, bora mais uma resenha, agradecer rapaziada que tá nos assistindo aí, mais uma vez a audiência aí conosco. Apresentar a rapaziada que veio hoje aí. Aqui tem resenha de verdade. Aqui tem história hoje, gente. Se prepara. É presidente, é jogador. Treinador. É empresário. É tudo um pouco. Tudo nessa mesa aqui hoje, gente. Então, na mesa com nós aqui, agradecer o Gui, que é o treinador do Botafogo. Jogador do River Plate. Jogador do River Plate sabadão. Tá, agradecer o convite, agradecer que ele veio, né? E também ao Nau aí, presidente do River. Jogou uns 20 minutos aí na carreira aí, mas falou que melhor treinador. Então, agradecer eles aí. E bom dia a todos aí. Vamos lá, apresenta. Começou mal o Murilo. Bom dia aí. Bom dia a todos, né? Agradecer pelo convite de estar aqui falando um pouquinho do futebol de Limeira e do Amador aí. E bora resenhar, né? A resenha hoje vai ser boa. E o Nau, estamos aqui com o Nau, presidente do River. O homem manda e desmanda lá, hein? E aí? Bom dia aí a todos, galera. O homem tá daquele jeito, hein? É bom dia ainda, né? Bom dia, boa tarde. Pra quem almoçou, boa tarde. Começando mais um. Agradeço aí vocês aí pelo convite. Vamos ver o que a gente que agradece ter aceito o convite aí. Tem bastante resenha hoje, hein? Bruno. Mais um. Pra quem não acreditou, chegamos. Quem pensou que os caras não vinham, os caras tá aí. Os caras veio. Tem muita gente pra vir ainda. Tem história, hein? E polêmica hoje aqui já, hein? Tem gente correndo aí que o Nau falou que vai falar aqui. Começando aqui, ó. O Nau, hoje tem jogo do River? Hoje tem jogo. Jogar contra quem hoje? Nós pegamos o Flamenguinho. O Flamenguinho que é bem presente nas redes sociais, Murilo. Os caras é da zoeira, é diferente. O Flamenguinho vai estar aqui logo, logo, hein? E Gui, preparado? Joga hoje com o River de novo? Ah, hoje vou pra rede mão uma vez, né? Diz o homem que vai pra rede, Murilo. Zagueiro artilheiro lá não tem como, né? É mesmo? Quantos gols, Gui, na carreira aqui? Falar pra você, mano. É bastante, hein, cara? Mas bastante é quanto? Uns dois, três, eu acho. Você tem mais gol que o Beis? O Beis tá longe, o Beis tá no chinelinho, parça. Fala pra você, mano. Se esse jogo do Beis fosse filmado aí, eu acho que tem coisa aí, mano. Será que foi ele que fez o gol mesmo, mano? Tem coisa, né, mano? Bateram só a foto com ele com a bola na mão, né? Será que foi ele? Fácil, né, mano? Celular dele ainda. Será que foi o filho dele que filmou, mano? Foi o filme dele que tirou a foto lá e filmou. Sei lá, tem coisa aí, mano. Tem coisa. Nau, fala pra nós aqui. Quanto tempo já tem o River, cara? River é 2009. Desde 2009? 13 anos. 13 anos. Junho de 2009. Fala mais. Se você chegar mais perto do microfone. Aí, Nau. Junho de 2009. Junho de 2009. 13 anos, então. 13 anos. Caraca. 13 anos. Tem quem história. Que é o maior artilheiro do River, Nau? O maior artilheiro num ano foi o Brad. No ano? No ano. No geral, nos três anos? No geral, o tchau. O tchau? Tchau no geral. Foi três anos seguidos. Eterno 7. 3 anos seguidos. Mandar um abraço pro tchau aí, que tá assim, nós, gente boa demais. Não tem, sem comparação esse cara aí, velho. Esse cara dentro, fora de campo, se precisar dele, tá lá. Exatamente. E hoje, atualmente, o Ney, né? 35 jogos, 35 gols, tá indo bem também. Caralho, tá igual o Haaland. Tá voando. É um gol por jogo. Tá bem. Ficar falando propaganda do homem, o Beis vai levar, hein? Não leva, não. Já jogou lá, né? Já jogou lá, né? Bomba. Mas... Ele falou assim que... lá pra mim não dá, não. O Beis não deixa eu jogar. Ô, louco, você ouviu essa? E nesses 13 anos de River, quanto tempo você tá lá, Gui? Eu vou fazer 4 anos, cara. 4 anos já. Bastante tempo também pra durar no de sábado, né, cara? 4 ou 5 anos, cara. Porque muitos caras de sábado não ficam tanto tempo assim num time, né? É difícil acontecer, né? Hoje é difícil. Hoje, né? Hoje é difícil. Antes já era mais... Eu tenho jogador no meu time desde quando eu comecei o time. Até hoje. O Tchau é um deles, o Sérgio. É um deles, o Elton. O Juca, que ele não joga mais, mas... Joga. Tá na resenha, né? Tá no grupo. Só resenha, mas fica no grupo lá. Hoje eu tenho ali uns... 4 jogadores. O Cabrinho também foi tempo lá, né? O Cabrinho tem uns 5, 6 anos também ali. O chinelinho saiu tudo, né, mano? Os caras que não aguentam, saiu tudo, né, mano? Quem era o mais mascaradinho? Posso falar? Aquele perninha que metia uma boleiragem? Tem que ser o Edivaldo, né, cara? O Edivaldo é o... Mas o Edivaldo tá lá ainda? Tá nada, ainda bem. O Edivaldo do Sport Center, lá das Caminhas, é mesmo? Aquilo lá é perninha demais, cara, misericórdia. O jogador. 40 anos perninha ainda? Jogador. Eu não sei agora, né? Nunca mais vi, né? Sumiu, depois que saiu do River, tava sumiu. Tava no Guerreiros do Nova, né? Mas tá vivo ainda, mano. Então. Tá lá
Sumiu, né? Back, né? Tá lá? Tá lá. Tá lá. Sábado ele tá lá. Tá no Mekbak? É. Ah, foi o sonho dele realizar jogar Galáticos. Lá, né? É o sonho dele. O time das duas lá pega o Galácticos hoje. É o sonho do Edivaldo jogar lá, né? É. Ixi. Moleiragem. Oh, não, então você e aquele que mais surpreendeu mesmo, Murilo? Será que tem? Murilo já jogou lá, não? Murilo já jogou lá, cara. Ele fala aqui nos bastidores que ele melava. Era mesmo? Melava. Tá brincando. Ô, Murilo, vou falar pra você. Ele falou de Edivaldo, mas quando o Murilo jogava com nós lá, ele era o outro perninha lá, velho. Ô, Murilo. Você tem que ver o jogador. Aí, Davi, ó, essa dá pra você fazer pra lá enfrentar. Murilo era perninha no River. Sobrou, pai. Mas jogava. Jogava. E aí, Murilo, o que você tem pra falar pra nós agora disso aí? Não, eu tava mal, tava na fase ruim, fui pra lá e me encontrei. Isso, mano. É verdade. Voltei bem. E chegou bem. Aí, a última vez que ele passou mesmo, chegou jogando. Chegou fazendo gol, todo jogo fazia gol. É porque tá aqui não, mas... Só que não sei o que acontece com essa galera aí, rapaz. Joga e para. Era pra estar até hoje. Não, mas ele já aposentou. Entendeu? Já, né? É, tá aposentado. Agora parou. Agora. É isso aí. Quase parando. No River não tem um que não passou. Quase não tem um que não passou do rival lá. Dos rivais. Então é River e Renascença onde os caras passam. Então. Tô sabendo que tem uma bomba aí. É, já soltou aí. Michael Valdívia tá no River. Tá, é verdade River. Essa história? E segundo... Michael Valdivia tá no River. E segundo foi falado aqui já, ele tentou jogar, não conseguiu não. O jogador que ficou mais tempo em campo na sua estreia, reestreia na verdade, né? Que ele já quanto jogou tempo ele ficou? 2 minutos. Michael Valdivia fica 2 minutos em campo. Chinelinho. Ah, o duro que agora o Michael vai parar, né? Agora que o Valdivia aposentou, ele aposenta também. Porque ele faz tudo que o Valdivia faz? É. Verdade, tudo que o Valdivia faz, ele faz. O cara deu um toquinho no tornozelo dele lá e saiu do jogo. Ai, senti. Fala, nem aconteceu nada. Foi Miguel então, cara, não? Foi Miguel? Não, duro que depois ele pega a foto da internet e fala que é do pé dele. Fala que é do pé dele. Ele também é um chinelinho, né, velho? Não, ele é o verdadeiro. E ele tá online, hein? Tá mandando um zoinho aí, tá online. O Michael lá, tem o Eliel também, mandar um abraço pro Eliel do De Frente com as Feras, que sempre deu uma moral pra nós lá. Mas teve lá domingo, né, ô Murilo? Teve lá. Passamos por lá. E amanhã, gente, amanhã tem De Frente com as Feras lá, Giro da Rodada. Vamos todo mundo se ligar e assistir lá. Ô, Nau, nesse tempo, quem é o maior freguês do River, cara? Nesses 13 anos aí de existência. Cara, vou falar de time mais conhecido, né? Limeira. Time bom e forte. É. Os que mais ficou tempo de freguês nos últimos tempos aí foi o Celtic e o Renascença. Celtic e Renascença foi o mais tempo na freguesia do Celtic River. Celtic acabou já. Celtic acabou, né? Não volta mais. Sim. Infelizmente, nossos 3 pontos, sabe, garantido. Ô, louco, Maicon. Manda nos comentários aí, Maicon. O homem tá detonando o Celtic hoje, Maicon. O homem veio no intuito de acabar com a vida do Celtic. Maicon, falou que ia vir com as bombas. Renascença ficou 6 anos. E a pedra no sapato, assim, que você falou, esse foi mais difícil de ganhar. A pedra no sapato do River, desde quando foi montado, é o Império. Império é pedra no sapato todo mundo, né, Gui? Até pra ser de domingo já foi, não foi? Você já jogou lá também, não jogou, Gui? Joguei, desde quando começou. Você faz parte, eu vi que a galera... Eu joguei, acho que fiquei uns 6 anos com ele, sabe, lá e... Quis conhecer a rapaziada do River lá e... Gostou, tô lá até hoje. Da hora, os caras Mas eu, pelo tempo que eu fiquei no Império, eu vi que a galera tinha um carinho por você lá, que nos comentários, quando você postava alguma coisa, mas... Por isso da pergunta. Não, lá é... É fora de série, mano. Os caras lá é diferente. Dentro de campo, fora de campo, né? Os caras é foda, mano. E querendo ou não, né, cresceu junto, né? Eu e o Gui, né? Estudou na mesma escola lá. E a rapaziada, né? Cresceu junto assim, né? O Gui é mais novo que eu, sou bem mais velho um pouco que o Gui. Só que a rapaziada, ele sempre cresceu junto, né? O Lio, o Felipinho, o Lemão, o Ney, o Ronei, o Nenê, vários, o Gé lateral lá. Sim. Todo mundo cresceu junto. Então, assim, a galera, quando montou o time de sábado, já sabia que ia ser um time que ia ser foda bater, porque é um time era de amigo e um correr pelo outro. Né? E agora voltou, o Lio voltou a jogar lá de sábado, cara. E uma boa parte do pessoal que joga lá... É cima do muro, hein? Tava no River, né? Quando eles montaram. Pelo que eu fiquei sabendo aí... O Lio voltou a jogar de sábado do Império, mas o Gui já levantou a polêmica. Já carpiu de novo, hein? Ah, mas não joga, não. Ah, agora ficou difícil pro homem agora, né, mano? Casou, né? É, casou, tem filho. Ah, fodeu. E...
aí já vai... Murilo toda hora toma bronca aqui, gente, do microfone, eu não aguento mais. Caraca, Murilo, você não consegue ajeitar o microfone, cara. E aí, tem que chamar, sabe quem, pra meter o fumo nele? O Kelvin. O Kelvin entra e desce a bota, ele fica quietinho. Quando o Império montou o Império, uma boa parte do Império jogava no River. Verdade. É mesmo? Lemão. Então a base maior do Império no início saiu do River. Magrelo, né? Magrelo, Lemão, Johnny. O Lemão lá era lateral ou era centroavante? Né? Lemão era lateral. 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 Aí de sábado com o Império agora virou... Não, o Lemão não tem que inventar, cara. Ele inventa, cara. Pô, já tá cansado, mano. Não, mas ele quer jogar atacante, pô. Então, mas judia da bola, mano. Fica na lateralzinha de boa ali, faz um dois ali com o zagueiro, já era, mano. Isso é verdade. Não para de ficar inventando as coisas, cara. Pô. Não consegue acompanhar mais no ataque ali, mano. Não consegue fazer um facãozinho, fazer um doi com meia. Então, mano, acabado. Respira um pouquinho na lateral ali, fica de boa. Também de campo e volta. Ah, não. Já falei pra ele já, mano. Só agradecer aí, rapaziada. Agradecer a rapaziada que tá online aí. A gente esqueceu de anunciar no começo aí. É, a gente vai sortear hoje, tá? Dois sorteios hoje aí de álbum da Copa do Mundo aí. É, mais 3 pacotes. Então vai ser assim, ó. Tem um porta-figurinha junto, ó? Isso. Vai ser um álbum com 3 figurinhas e o outro álbum com 3 figurinhas mais um porta-figurinha. E como que faz pra ganhar isso aí, Paulo? Como que faz? Tem que compartilhar, curtir e comentar, eu quero na live. E se inscrever no canal do YouTube também, a gente vai verificar. O Kelvin tá aí pra ver quem tá fazendo certo aí, hein? Pera aí, pessoal, só deixar uma dentro aí, que agora a gente tem a gente contratou uma consultoria aí. MK Consultoria. Beleza? É o Kelvinho, todo mundo me conhece. Falar pra vocês, pra poder participar do sorteio aí tem que seguir a página no Instagram. Se inscrever no canal, comentar aí embaixo. Beleza? Boa sorte a todos. Vou estar aqui configurando aqui pra ver quem vai ganhar e vou estar vendo os comentários aí. O Marco já soltou um Eterno 7. O que é isso aí, não? Eterno 7. Ô, louco, não. No River, Renascença, Eterno 7, freguês. Eterno 7, freguês. 7-0? 7-1. Foi 7-1, foi? 7-1, né? Foi 7-1. E eu vou falar pra você. O Beiço gosta de falar. É, né? Perdemos aquele jogo... Essa semana mesmo teve lá no grupo lá, que discutindo com o presidente do funcionário, que perdeu pro time do funcionário porque tava quebrado. É normal dele, velho. Mas pra você, ele quebrado com aquele time lá, eu não perco nenhum jogo no ano. É mesmo, não? Oh. O time dele é bom, cara. Renascença? Tá sabe quantos caras mas... Falar a verdade, quando nós metemos 7-1 nele, no Renascença, nós não tínhamos jogador. Tava contado? Tive que pegar um cara que tava assistindo o jogo pro lado de fora pra completar o time. Louco, o seu time, o River? Eu joguei, o Roy jogou e peguei um cara pro lado de fora pra completar pegou o time. Meteu 7? Meteu 7-1. 5 no primeiro tempo. Num catadão. Essa aí tem que virar notícia, não tem? Não, mas essa época o Johnny tava no River, tava voando também. E ó, só não tomou mais porque o Johnny do Império. Ele joga muito. Só não tomou mais porque o Johnny não jogou o segundo tempo. Porque o Johnny fez 5 gols só no primeiro. Meteu o pé? Aí, ó, chegou um volante aí que mete o pé aí, ó. Tá do lado de fora aí, gente. Esse aí, mete o pé. Caçador de tornozelo. Esse aí, morde, morde, hein? Esse aí dorme. Essa tem que virar notícia, hein, Murilo? Esse aí dorme. Viu, Murilo? Essa tem que virar notícia. Catadão do River faz 7 no Renascença. Exato. Isso aí pode fazer o. Faz essa, Davi. Faz Catadão do River enfia 7 no Renascença. E Beiço chora. Rapaz, ainda bem que o Beiço veio. Qual que é a maior goleada do River no sabadão, não? A maior? Acho que foi. Foi o 7-1? Não, foi... Você pegou o time do Boca? Do Boca, no começo... Foi 13, não foi? Foi 8, se eu não me engano, só no primeiro tempo. Depois acabou o jogo, começou. Aí acabou o jogo, né? Acabou o jogo. É, o Rafa vem aqui. É, o Rafa vai estar vindo aqui daqui tomou uns dias. Tomou 9. Não, mas eu acho que o maior goleada foi... Quanto e o Rafa tem história também, hein? Time do Carlito? Foi, acho que 16. Vocês começaram lá, né, não? Jogando começamos lá. Começamos lá. É society, cara. Não, mas, começamos lá no no Carlitão. No Carlitão. Né? Joguei. Lá você jogava, anos. Né? Lá eu jogava, quase. Aí jogava você, o Roy. Eu, o Roy. O Sérgio jogou, o Tchau jogava lá. Como chama o volante lá mesmo lá que jogava lá? Joga bom pra caramba lá. O Sérgio. O Ibirapuera. Tá lá até hoje. Ó, o Nonô. No... O Genor. É o Genor. O Genor. Ah, mesmo, tá esse é bom de bola, velho. Quero o Gersim. Mas eu gosto de tomar uma também, viu? Okay. Você gosta. E você que já falou aí pra nós que jogou de sábado já no Império, quanto tempo você ficou lá? No Império, cara, acho que foi uns 6 anos. E você saiu de lá por quê? 6 anos. Ah, cara, eu quis, tipo assim... Você errou o ciclo mesmo eu ou quis sempre, mudar? Não, eu sempre tive amizade com os caras do Império e do River. E do River foi um time que eu sempre tive vontade de estar podendo participar com os caras lá, né?
E, tipo assim, eu avisei o Império bem antes que eu ia dar um tempo, ia começar a brincar com os caras lá. Mano, é dois times que de sabadão que, tipo assim, que é difícil de abandonar. Dois times da hora pra caramba, tanto, como falei, tanto dentro de campo como fora. Organização, né? É uns caras que respeita, é uns caras que a hora que você precisa, os caras ajudam, né? Tanto na parte financeira, se machucou, os caras dão atenção. Isso é o que falta hoje em dia, né? Mesmo sendo de sábado, né, É. cara? Porque você fala, ah, de sabadão é pra resenhar, é pra brincar, não. Você machucou jogando pra Ali galera, né? os caras é É diferente. firmeza. E o River, cara, é igual eu falo. Se hoje eu saísse do River, eu voltaria pro Império. Entendeu? É, porque é igual eu falei, dois times que ali é muito difícil de ficar de fora. Chegou o seu Então, colé? Chegou. o Pra nós. River hoje é minha casa, né, mano? Sabadão, tamo ali. Os caras, gente boa pra caramba também, resenha. Fala pra você, mano, não tem um dia que os caras não dá risada, os caras não brincam, os No caras grupo é uma zoam. resenha da Os porra, caras né? é foda, mano. O tchau chega no O vestiário tchau que lá, eu falo pra puxa, você, né? não, aquele tchau lá, eu O falo pra tchau que você, puxa cara. também, né? O tchau é foda. E ó, Ô, os tchau jogadores corre é chegam pro novo caralho. lá, cara, o cara, ele é muito forgado, aquele cara lá, mano. Falar pra você, mano. É por isso que os caras gostam de ficar, a molecada. O da hora é o vídeo quando tá chegando o jogador lá. Isso é Não, da é hora. então, a molecada hoje tá chegando lá, acho que gostou do ambiente mais por causa desse cara aí, mano. Porque ele é foda. Ele consegue trazer as molecadas, É, ele é passar a foda. alegria que ele tem ali pros É. moleques, então isso aí é da hora, mano. Não, Ele cara, deixa, mano. Acabamos de bater o recorde da live aqui dos 3 sábados, 648 pessoal ao vivo. Boa, boa, aí sim, Caralho, rapaziada. não, Não, tá Yuri. bem, Vamos não. bater mil, Vamos né? bater mil, vamos Então, bater mil. não, Vamos não, bater tá os bem, mil não, aí. hein, velho. E galera, ó, Bom, velho. comenta aí, É o eu quero programa, pra mano. ganhar o alvo Sucesso. da Copa, hein? É, Você pô. já comprou o alvo Já da comprou. Copa, ô? Cara, esse ano não comprei não, ainda não. Então, Ainda não. E o seguinte, já Manda comprou? lá, O quê? albinho da Copa ou não Não, vem? não. Ainda não. Manda escrever, eu quero, quem sabe Ô, vocês gente. vêm aí, ó. Mandar meu Aqui, aqui, ó. que vai Ô, brigar Gui. pelo título. Vai brigar pelo título esse ano, da Amador, né? Ah, tamo aí, hein? Você já ergueu uma taça aqui? Já, pai. Quer erguer outra? Várias, já Quer vi erguer outra? E essa aí é várias. Essa é a tamanho, ó. primeira, não, já vi Original. várias. Essa aqui. E é só. Para meu. É Copa, Cara, tô essa vendo. taça Tem que é maior que fazer. o Altinho, É, velho. tem que fazer. É A Copa é maior que o nossa. Altinho, E né? ó. Esse ano a Copa é nossa. Aqui, ó. Tem que Aí, ó. fazer. Réplica Ó. praticamente original. Essa aqui foi aquela que roubaram Eu, lá de. como sou o capitão aqui, ó. Ó, vou erguer a taça. Nunca Tem que foi fazer. falar E pra ó. você, eu já erguei uma taça maior que eu, cara. É difícil, hein? É difícil, hein? E aí, ó, Já erguei passando uma na taça tela. maior, hein? Eleven Beer, delivery 24 horas, gente, ó. Quer tomar sua Stella, sua Tá Heineken, aqui sua com nós. Coca, seu suco, sua água com gás? 19994825467. Eleven Beer, 24 iFood, horas o 24 delivery. horas, hein, gente. Entrou no iFood, pediu, chegou. É dois palitos. Sacolé. E o sacolé, ó. Acabou de chegar a entrega do sacolé gourmet, gente, ó. Agradecer a rapaziada lá do É sacolé. pra rebater a cerveja. O Nau já veio naquela manguaça de ontem. Tomou um docinho Ali, ó. pra O homem tá ruim. bater aquela glicose aí, ó. Aqui o Kel vem, gente. Dá um oi pra galera aí, vai, Kel. Bom dia, rapaziada. Tudo bom? Aê, o menino veio pra pôr de na casa, Só vim pra trazer ó. isso aqui, Geladinho. que alguém bateu o carro, gourmet. gente. Ó, o sacolé, ó. Ovo maltine trufado. Fala aí. Isso aí Você vai cura querer, ressaca. Davi? Isso aí cura ressaca, né? Aí, ó. O Davi, nosso produtor aí, ó. Cura ressaca. MM, o que que você quer, Davi? Tem MM. É, Tem fala Ninho com mais. Nutella. Ovo maltine trufado, vou pegar. Tem outro de MM. MM é bom. Quando a minha Ah, noiva vem fala, de Minas, ela só pede O esse. Nil tá Com a querendo ser soquinha, algo qual aí, hein? você quer? O Os Nil tá meninos querendo um álbum, O Nil tá enchendo Presta o mundo atenção lá. no comentário aí que o Nil tá de zóio, hein? Hein, ô Paulo? Só dá o Nil aqui no Só dá comentário, o hein? Nil aí, hein? Pelo menos um Cê é álbum tem que louco, ser do velho. homem. É, vamos comentar e eu quero, gente. Eu quero o álbum da Copa, Gente, quem viu? tem criança aí, ó, o álbum, vamos. Tá dando até câimbra Ô, na mão do armadilha. cara aí. Tanto Ó, escrever eu a quero, embalagem hein? comprou. Ana Clara, Rafael. Tem que dar uma moral, ó. Olha a embalagem aqui do Aí, ó. sacolé, ó. Entra aí, Desejamos. ó. Entra no link aí pra vocês ganharem O álbum da o álbum da Copa. Copa. Aqui Rafael, quem Ana entrou Clara, também, o cadê Celso vocês aí? Galdino. Um abraço, mortadela! E Tem ó. porta-figurinha, gente. Pode usar Não, como carteira depois, um viu? álbum disso aqui já é Ó. do Nil já, rapaz. Que o homem tá O mandando homem ali, hein? tá. Aqui o Murilo, ó. Sacolé. Desejamos que sua vida seja doce quanto aos doces que fazemos. Sua vida é doce, Murilo? Tá meio salgado esse momento, mas pode Vai deixar ela doce. adoçar agora com sacolé, meu amigo, ó. Vamos deixar aqui na mesa pra galera. Gente, pede pelo iFood. Pediu, chegou, só pular. O sacolé Gourmet Ice. A entrega é rápida, o produto é excelente. Pediu uma vez, vai querer todo dia. Tem dessa, não. Aí, ó. Quer um docinho? Ah, doce à vida é Aí, ó. sempre bom, né, Aí, cara? quer um docinho? Não. Agora não. Não. Ah, depois, Nossa, depois. nós É, comer isso aí, moleque. vai passar mal, Quero viu? deixar aí no Nossa, jeito, ó. isso aí. Então é isso, galera. O sacolé Gourmet Ice. Como faz pra ganhar aqui, ó, viu? O álbum. Pra ganhar o alvo, mesma coisa que falei. Seguir no Instagram, comentar eu quero aqui. O Ednael aqui tá comentando bastante, mas depois eu vou conferir se ele tá seguindo a Seguir no página. YouTube, né, aqui, ó. Seguir, se inscrever no YouTube. Quem tem conta lá já se inscreve, porque a próxima semana já vai ser no YouTube.
E é isso aí. Perfeito. Isso aí, ó. O Lucão Vidal também tá assistindo a live agora. Lucão já jogou lá, não? Ou não? Lucão. Volante lá do River. Não, acho que não. Volante jogava no Celtic? No Celtic, não. Lucão, não. Jogou, não? Tá no River, né? Tá no Império, né? Tá no Império, tá no Império. É bom jogador também. Lá. Ah, bom jogador, era um cara que poderia ter vindo, mas enfim, vocês gostam de polêmica, né? Pode soltar polêmica. Eu prefiro ir pra um time que não gosta, que não precisa pagar, entendeu? Ele foi jogar lá porque não precisa pagar no Império, então ele preferiu jogar. Ah, e lá com você tem mensalidade? Ah, lá comigo tem mensalidade, né? Ah, é o certo, né? No Sabadão, né não, Murilo? É que o Murilo não paga, onde vai não paga, não adianta. Ah, tá bom. Ele pagava. Ele pagava. Então tá bom. Pagava. Pagava, fiz ganhei a aposta uma vez de Celtic River e Celtic. Não me pagaram até hoje, o Michael e o Felipe. Tem que pagar, gente. Falar em aposta, põe na tela aí pra nós, Davi. Você falou de aposta e nós temos que falar do homem. O homem é brabo. Betis Limeira. Quer fazer sua fezinha, ganhar o dinheiro da cerveja, da carne. Nós fala isso todo sábado, nós vamos repetir, gente. Olha lá, betslimeira.com. Ou manda pro Felipe, chama ele aí, ó. Cadê o número dele, o Davi, pra nós? Vai pôr na tela aí, olha lá. Ó. Só chamar 19987453518. Faz a sua apostinha lá. Quer fazer a múltipla? Aposta na múltipla. Quer apostar no escanteio? O site é completo. O melhor de Limeira e região, gente. Final da live vai ter um... Nós vamos sortear duas fezinhas, hein? Pra nego fazer e ganhar. Mas tem que ganhar, né? Pra perder não, hein? Então, mas o Twitter não é fim lucrativo, né? A gente vai fazer o que com o dinheiro? Se der a aposta ganhar, a gente vai comprar em cesta básica e entregar nas caras que vem. Vai que a aposta bate. Nós vamos pôr um palpite aqui, ó. O Nau vai falar um, Gui um, eu um, Murilo um, Kelvin um. Aí é estouro. Bateu, a gente vai... Pode preparar o bolso aí, Felipe, que você vai se lascar com nós hoje. O que mais? Vamos dar sequência aí? Vamos dar sequência. Vamos dar sequência. Quantos online aí, Kelvin? Fala pra nós. Cada vez mais batendo o recorde da live aqui. 657. Bora, rapaziada. Bora compartilhar aí. Celso Galdino também comentando muito aí, viu, Kelvin? Bora encostar com nós aí. Ô, Gui, questão do Botafogo de domingo. Vamos mudar um pouquinho pro domingo. Bora lá. Como é que tá a expectativa pra semifinal aí? Pra CIA, time bom, né? Time bem montado. É decisão, né, cara? É semifinal. Eu acho que foi merecido. Os quatro times que chegou na semifinal da primeirinha aí, né? Eu acho que a surpresa maior foi o Botafogo, por ter sido convidado para subir primeirinha. Verdade. E assim que chegou, a gente perdemos as duas primeiras, já de cara pegamos o Abílio. Todo mundo achou que não chegava, né, quando começou, todo mundo, pelo cara, início, né? Tipo assim, foi ou não foi também, né? Porque complicado foi pegar o Abílio já de cara. Primeiro jogo, né? Primeiro jogo, 2 anos sem amador, né, por causa da pandemia. Aí os caras têm aquela torcida enorme deles lá, que apoia muito. Né? Aí pega os caras 2 anos parados, já pega Botafogo de cara, né? Ganha da gente lá. E eu acho que ali acabou sendo fortalecendo o Botafogo. Divisor de água, vamos falar assim. Tipo assim, a gente, depois dessa derrota aí, parece que a gente ganhou mais força. Porque a gente falou assim, pô, a gente tem time, a gente consegue. Uhum. Mas aí ficou um pouquinho mais difícil depois que a gente perde a segunda rodada. Pro Bela Vista, com um jogo que praticamente a gente teve as melhores chances. E no último lance o Bela Vista vai e faz 1-0. Aí a gente vem com 2 derrotas. E, cara, falei, pô. Aí a terceira rodada já vem o Belinha. Pra motivar um time depois de 2 derrotas. Mas é mais difícil, né? É mais complicado. Já é difícil, ainda mais pra mim. Trabalhar o vestiário. Ainda mais pra mim, que é. Então, você é o treinador do time. Primeiro ano. Primeiro ano no amador, primeiro ano na primeirinha. Vamos começar assim. E o time vindo de 2 derrotas. E pra ganhar os caras de novo é complicado. Pra levantar os caras e falar que a gente consegue, que a gente tem chance, é difícil, cara. É difícil, mas eu dou os parabéns pro Carioca também. E vem de quantas vitórias seguidas agora, Gui? A gente vem com... depois do perdemos a segunda do Bela Vista, aí ganhamos do Belinha, ganhamos do América, aí perdemos de 1-0 pro Crassiá, né? Que mereceu a vitória um também jogo, nesse jogo dia. Polêmico, muito polêmico. Eu vou falar, pra mim foi roubada essa vitória. Paulo, pra Paulo mim tava, foi roubado. Tava lá, Paulo. Eu vi depois lá. Cara. Foi roubado. Tá engasgado que foi... Por isso que eu vou torcer pro Botafogo amanhã. E aí a gente perdeu pra ele, né? E eu acho que um dos jogos mais importantes aí foi contra o Nova Itália. Que a gente tinha 12 pontos, eles tinham 11. E a gente pegou isso no Lagoa Nova. Era briga direta, né? Briga direta. A gente perde ali, praticamente a gente estaria fora da classificação. Foi aí que vocês mudou a chavinha e falaram assim, acho que dá pra não classificar. Acho que não. Isso. A gente ganhando deles ali, a gente falou, agora
Tipo é assim, depois que a gente já entra no campeonato dependendo só de vocês, mano. Sim. Então é essa de querer, ah, vamos depender do adversário. Exatamente. Você tem que ter um pensamento de falar assim, vamos depender só da gente. Vamos esquecer o adversário e vamos depender da gente. E a gente perdendo as duas primeiras derrotas foi muito difícil. A gente falou assim, agora depende só de nós mesmos. Não tem o que fazer. É ganhar ou ganhar. E depois que a gente conseguimos entrar no G4, aí era difícil pra tirar aí, vocês, cara, né, aí, a classificação. Mano, porque a molecada do Botafogo, eu falar pra você, tem muita vontade, cara. E outra, fora eu, tem vários jogadores ali que é a primeira vez que tá jogando a primeirinha. Nunca jogou. Até o primeiro ano no Amador mesmo. É o primeiro ano do Botafogo no Amador, primeiro ano meu, primeiro ano de muita gente ali. Você teve na Copinha também, que chegou na final, né? Você tava de treinador já na Copinha. Tava. Perdeu pro Império. A última Copinha a gente perdeu pro Império. No Botafogo ali, eu tô 2 anos lá. Uhum. Entrei em dezembro e foi 4 Copinhas, né? Aí foi as 4 finais, graças a Deus. Murilo, o homem tá 100%, velho. Pegou o time, é final garantida. Não é só mérito meu, né? É, mérito todo mundo. Tem um Douglas também que ajuda. Não, o Douglas fora de campo ali, o cara é... Pode sair de tudo, né, mano? É sensacional, cara. Você já foi campeão? Ah, até o Nau. Você já foi do Amador mesmo ou não? Deixa eu completar. Só completando, então, o Nau já foi... Já foi auxiliar do pai aqui, viu? Não. Mesmo? Já. E agora manda no pai? E agora manda de volta, né? Agora já era. Então, cara, e essas 4 copinhas aí, eu acho que foi na onde eu comecei a gostar mesmo dessa função aí. E é onde, graças a Deus, até hoje tá dando certo, né? Então, se tá dando certo, bora pra frente, vamos continuar, né? Já planeja ficar ano que vem, então, no Bota? Como que tá isso aí? Conversou já com a diretoria? Ou... Não conversamos ainda. Os caras estão na fase decisiva, vamos esperar acabar esse... Mas todo mundo quer o homem, tô sabendo já, viu? Bora esperar acabar esse... Bomba, então, todo time quer o homem, hein? Cuidado aí, Douglas aí, rapaziada. Bora esperar esse amador aí. Já chamaram ele no inbox aí. Se Deus quiser ser campeão aí, depois a gente conversa. Ô Roy, falando um pouco de amador... Não. Oh, Roy. Roy, um abraço, Roy. Roy tá falando do Murilinho. Eles se parecem, pô. Troca meu nome, mas não troca meu sexo. Ô, louco. O homem é polêmico mesmo, ó. Ó, Leonardo Soares, vai instalar Calha, Nil. Ô, se o Nil não ganhar esse álbum aqui, cara. Escreve aí, Nil. Meu Face tá travando, só o cara mandando aqui. E no Celso Galdino. Eu quero, mano. Roy, os dois tá... Não, rapaz. Só pra... Ô, não, de novo. Apaixonado. Ô, gente, tem que curtir também a live aí, mano. Só pra não perder o esquema de domingo aí. Eu lembro que teve uma época, um ano, que vocês jogaram com o Grota. Eu tive o prazer de jogar com vocês aí também no Grota. Joguei lá, hein? Ainda jogou junto, né, Gui? Eu sei. Tive que fazer a parceria com o Bace na zaga, cara. Você já teve alguma vez que falasse, assim, colocar o River no Amador ou não? Nunca pensou? Nunca pensei, na verdade, assim. Já recebi vários e vários convites pra colocar. O River no Amador, mas nunca foi intuito quando a gente montou para ir para esse lado, mas mesmo para ficar de sábado na resenha mesmo com a galera, entendeu? Mas não vou falar que nunca vai acontecer, né? Porque a gente nunca deve dizer. Mas nunca passou pela minha cabeça, não. Entendi. Entendeu? Porque eu e meu irmão, quando a gente montou o time, o intuito mesmo era só para diversão mesmo, para relaxar de sábado, né, cara? Não ter dor de cabeça de domingo. E o porquê do nome River Plate? Quando a gente montou, eu e meu irmão, o Roy, né? Quando a gente montou o time, não queríamos um nome conhecido aqui do Brasil, Sim. um nome de uma vila, que seja. River porque eu e ele somos fã dos times da Argentina. Argentina. Legal. Porque são aguerridos, né, velho? São. Você entendeu? E isso tem um pouco de identidade no nosso time. Por mais que o time às vezes seja ruim, consegue se assemelhar a identidade ao parece que é mesmo o time argentino. Legal. Por mais às vezes que seja ruim. Não, isso é verdade mesmo. Tipo assim, vamos colocar a fase ruim do River. Quando o River perdeu vários jogadores lá, mesmo assim era difícil ganhar do River. Era difícil ganhar. Mesmo assim era difícil. É. E é difícil. Por mais que esteja quebrado,
Porque o pessoal parece que, cara, parece camisa, mesmo o né? time argentino, pesa, cara. Parece mesmo. Você acha que não, mas na Varsa também a camisa pesa. Pesa, né? Pesa, lógico que pesa. Eu falo muito isso aí, cara. Você é só um profissional só, não, mas não aí. Não, é, vai pesa. Pesa. Você pega o Império mesmo aí de domingão aí. Você olha aí no domingo. Chacal fez o gol, cara. É, contra o Morro Azul. Cara. Contra o Morro Azul, 2x1, vitória do Império com o gol do Chacal. Você não dá nada pra um goleiro. Chacal, goleiro reserva, ele foi na linha nesse dia. O cara tava sem. Fez o gol da vitória. Contado ali. Fez o gol da vitória contra o Morro Azul. Machucado, uns amarelados. Ele saiu do banco, foi pra linha e fez o gol do. Gol da classificação, praticamente. É um gol da classificação. Então, pra você ver, mano. A camisa pesa, cara. Futebol é bonito por isso, né, cara? Você vê o goleiro reserva entrar na linha e meter o gol, cara. Você imagina o momento dos caras, a emoção como que foi ali, cara. Imagina o Chacal agora olhando e falando assim, porra, velho, coloquei meu... Foi por causa de mim também. Então, mas o que o Gui falou da camisa pesar é principalmente pra essa fase agora, né, Gui? É, então. Que aí entra o mata-mata, o Império, você não deixou chegar, cara, aí pra ganhar dos caras agora é difícil. Deixou chegar... Essa é a questão. Obrigado. Eu que já passei por lá e todo mundo conhece o Império também, deixou chegar... Você foi campeão lá, né? Na terceira invicta, na segunda invicta. Terceira invicta e subimos pra segunda, fomos campeão também. Invicta também, daí parou o time, né? É, não, aí parou. Aí parou. Era pra subir a primeira, parou. É. Porque perdeu um jogador em cima da hora, né? O Leman. Ah, aí vem aquela parte do dinheiro, né, cara? O Placiá levou alguns caras, Aí acabou saindo, ficou um ano sem jogar, voltou pra segunda e foi campeão de novo. Qual comentário aí pra nós, o Kelvin? Lê algum comentário legal aí. Ah, o Nil não deixa eu chegar um comentário aqui, porque eles só mandam eu quero. Obra, rapaz. O Nil e o Celso aqui, eles estão dando a vida pra ganhar esse alba aqui, viu? Mas lá, tem que ver se vai estar tá seguindo todas as... Ó, Nil e Celso, informação. Se inscrever no canal do YouTube, né, Kelvin? Dá o prêmio pro Nil, Kelvin. Não, o pessoal aqui já até abriu mão já, porque ele não aguenta mais o comentário dele. Ô, tem que curtir a live aí, galera. Vamos curtir a live. Mandar um abraço pra minha curtir. Filha que tá online, hein? Fala o nome aí, ó. Ana Clara. Aí, ó, um abraço pro paizão aí, ó. Ô, louco, o tchau tá tirando você aqui, velho, tomando coca. Ah, não, eu tô... Ele quer enganar porque tá ao vivo, gente. Eu tô fininho, né, cara? Tô fininho, né? Mesmo, também tô na coca, viu, batata? Como que eu vou correr pra vocês lá atrás lá? Tem que ir, tá fininho, né, pai? Aí meu filho Rafael também aí. Rafa tá de volante lá? Rafa volante. E nesse clássico argentino, o River Boca que tem em Limeira, quem mais ganhou? River, né? River venceu mais? River venceu aí, mais. Rafa, tá vendo, hein? Tá esperando você pra vir rebater. Uma vez mas dá vi... jogão mesmo, assim? Hoje dá. Tipo um classicão hoje mesmo. Dá. Rivalidade tá. pura. Tá, tem uns moleques bons também lá, né? Cara. Messias. Fabricinho, tá Fabricinho, também. Leozinho. Os caras têm um time legal também. Bem montado. Dá um jogo bom. Tá. É gostoso quando você tem. Eles falam muito de não ter rivalidade, mas não é. É o adversário ali só, mas é legal você ter um cara no... O time não sabe o que você quer ganhar. É mal da hora, tipo assim, igual eu tava falando com o Nas durante a semana aqui. Acho que o que precisa voltar de sábado é isso aqui, a resenha de ter amizade. Porque chegou uma época aqui, eu acho que não tava nem morando em Meira, Paulo, na época. Mas chegou uma época que ficou muita rivalidade, né? A gente não podia, mesmo, não podia ter um jogo Império e Celtic que ia ter briga. Era briga todo sábado, né? Tá ficando meio chato. Não né? podia ter River contra o Renascença que ia ter briga. Então assim. A rapaziada hoje já começou, como a gente tá um pouquinho mais velho também, acho que isso aí tá, amadureceu a cabeça nossa, entender que isso é só uma diversão. Independente de quem ganhar ou quem perder, o pós-jogo é mais importante, velho. Você fazer amizade, você ter amizade, você zoar, acho que isso aí é sadio, é gostoso. Então, o que se perdeu um pouco de sabadão e a gente tá voltando com isso aí, o intuito disso aqui realmente é isso também, é voltar essa interação, né, não? Lembra uma vez que foi um churrasco na casa do Império lá? Sim, foi todos todo os times, velho. Todos os times na casa do Dudu. É verdade, lá tinha River, Renascença. Tava os quatro times lá. Celtic. E depois de logo depois de 3, 4 meses disso aí, começou as brigadas. Então, assim, o legal de sábado é ter, sim, a rivalidade. A gente tem que ter mesmo. Mas é nós entender que tem que ser uma rivalidade sadia, né? Não pode ser uma coisa que vai levar pra fora de campo. Sim. O pessoal leva muito... A galera leva muito pro pessoal, cara. Isso não pode, não, né? Dentro de campo... Ali vai existir mesmo, a rivalidade. Ninguém vai. Quer perder. Sempre vai existir apesar a rivalidade. De ser sábado, né? Ninguém quer perder. Ninguém quer perder mesmo. Mas acabou o jogo, acabou, meu. Lá fora vão tomar exatamente. Um Danone, cerveja, trocar uma ideia. Pode até dar aquela leve discutida dentro do campo, acabou. Exato. Pintou o fim do jogo, acabou. Acabou. Exato. Aí, ó, Eleven's Beer mais uma vez, gente. Delivery 24 horas. Quer pedir sua cerveja, sua coca, sua água? Fala aí, Murilo. Vou pegar mais uma, Eleven's Beer. Aqui, ó. Aí, ó. pela conta dos homens. E o J-Store, põe na tela pra nós ele. Aí, ó, J-Store, quer comprar sua camisa do Brasil pra Copa? Tá aí, ó. Aqui, ó. Nós tem da Sampdoria, nós tem do Real Betis. Eu tô com uma do J-Store hoje, ó. Aston Villa, bonita camisa, ó. E tem
Tem do P ao GG8, viu? Tem do P ao lençol. Pode escolher lá. Instagram J. Como é que é aquele? J-Store 08. A Copa do Mundo aqui. Isso aí, a galera vai ver melhor. Compra lá, não, a camisa do Brasil, viu, Gui? Pra Copa, pra você. Semana passada nós sorteamos aqui a camisa do Jota. Semana que vem tem sorteio de novo do Jota. Só um sorteio hoje porque ele tá chegando o material dele. É. Então a gente vai fazer o sorteio de novo. E a Metalúrgica? Pra nós dar uma moral pro Carlão. O Carlão é parceiro de todo mundo aí, ó. Vários times de sábado, de domingo. Metalúrgica CGR, Quadros Elétricos, Carlos Antão da Silva. Estamos esperando você, hein, Carlão? E ele montou um time de quinta, hein? E ele tá entrando num torneio aí que eu já tô sabendo do Bertolo no domingo, hein? Metalúrgica CGR. Falta a Metalúrgica CGR lá patrocinar ao vivo, né, velho? Aí, ó. Aí, ó. Carlão, o homem tá fazendo um apelo ao vivo. Você não vai patrocinar o River. A camisa do homem é pesada e cara. Pô, Carlão, dá essa moral pro River aí. Dá moral pro homem lá, porque o River tem história, viu? Tem história no futebol de sábado aí, ó. Primeiro título de futebol de sábado, quando começou a querer montar a copinha, foi do River, hein? Foi do River. Aí, ó. Isso aí eu lembro, hein? Aí, Carlão. Foi sim. Ô, Fê, você me quebra, cara. Felipinho do... Que ele Império aí, Gui, parece até mais magro. Ô, pô. Felipinho, a gente voa demais. Ô. Mas, você nem parece que você corre comigo, velho? Não tinha desse jeito, velho. Ô, Felipe, mas é normal. É que um lado da câmera emagrece, o outro lado engorda. Olha o pau do seu outro lado. Eu fui pro lado da câmera certa, pai. Os caras escolheram o melhor ângulo. Tem algum comentário aí que é pra depois nós? Do Felipinho aqui, mas o Gui já antecipou, mas... O tchau tá aí também, hein? Agora a Ana Clara também tá comentando bastante, mas depois eu vou conferir se todo mundo tá fazendo tudo que a gente pediu aqui, se inscrever no canal, seguir no Instagram. Aí, comenta aí, galera, comenta aí. Tchau tá online aí, hein? Manda um abraço tchau pro meu primo Xandão lá. Aí, já fizeram pedido aqui aí, nos comentários. Ô Gui, você tá no River de sábado jogando de zagueiro, certo? Certo. No domingo, treinador do Botafogo. E no futsal, você tá com o Botafogo também, cara. Começamos bem, cara. Treinador também, né? Não, ela tá jogando. Tá jogando? Treinador é o Juarez. O Juarez? Do Abílio. Os caras têm um bom time. Felipinho também tá lá, não tá? Felipinho, Elias. Prestes no gol. Prestes é bom demais no salão, né? Cara. O salão é embaçado, velho. Tanto balastrave e chutando não, também ali. O salão ali, é tem... embaçado. Aí tá o Donizete com nós. Tá o Ney, o Jadiel, o Parmalat e o Du. Caralho, cunhado do Douglas. Time bom. A expectativa é boa, então. Folgamos primeira rodada e, graças a Deus, terça-feira jogamos contra o CRA, lá no Boa Vista. Que é um time bom também, né? Rapaz, cara, tinha uns 16 caras no banco lá, velho. E, graças a Deus, conseguimos sair com a vitória aí. Quanto foi o jogo lá? Foi 7-4, Botafogo. Quem fez mais gol lá? Cara, Ney? Acho que foi o Elias, cara. Elias? Elias, eu acho. Acho que foi o Elias. Pega quem agora, semana que vem? Aí pega os Gigantes, lá no Frambanhã. Frambanhã? Estamos em casa, Eu acho que é o segundo. Só rapaziada, deu o Botafogo. É o primeiro ou o segundo, caso não me engano. É 7-15 ou 8-15. Vamos lá assistir e torcer pelo Botafogo. Que dia que vai ser, Gui? Terça-feira. Terça-feira, gente. Lá no Framboyan lá. É a casa dos homens lá, hein? Tá lá pra dar uma moral pra rapaziada aí. Você falou que já chegou a proposta, já até pensou em amador, galera, falar do time, né? Você tem um bom time, todo mundo sabe. Não é segredo pra ninguém. E no futsal, já pensou também? Não, futsal não. Não, futsal, é só o campo mesmo. Muitos anos atrás tínhamos um time de futsal. Chamava Estrela Dalva. Ó. Oh. E era bom, hein? E era um time formado só por primos. Só primo. Era eu, meu irmão, Xandão, Toim, Jarcinho. Jarcinho é foda. Cleitinho. Jarcinho, o finado. Jarcinho é. Ali gosta de finado ganhar, primo. Hein? Rapaz. Jarcinho é mal pra você, velho. Tá virando múmia já, cara. Ele tá jogando ainda? Ancião. Tá jogando ainda? Tá com o tornozelo estourado. Mas jogava demais, né? Jogava muito. Muita bola. Muita bola. Porque lá era bom de bola. Meu Deus do céu. E ó, o Felipinho tá corrigindo o Gui aqui, ó. Tá mandando aqui, eu fiz dois e o Liu dois. Você tá falando que o Liu foi o maior goleador desse dia aí. O Felipinho já tá falando. Porque os dois gols do homem foi diferente, né? Não precisa nem jogar bola. Oi, verdade, lembrou aqui, ó. Faltou o Cauê e o Luan, que tá com nós também. Cauêzinho lá, tá no Degano domingo. E o Luan, que tava no Novo Horizonte. Cauê também é bom, né? Cauê tá com vocês ainda lá no River? Sábado? Cauê não. Cauê não quer saber de nada. Cauê, ele é... Ele conheceu. Lá no River tá o meia do Galácticos, o Ceará. Ceará. Tá os dois lá. Tá os dois, mas o Ceará é monstro. Os dois é cara, o River, se você pegar o River hoje, tem uma boa base. Puxa. De amador, cara. Se você pegar lá de trás. Você tem... Mussum tá lá? Mussum? Mussum tá? Mussum é pé de pano, rapaz. Pelo amor de Deus, Mussum. Mussum só paga a mensalidade. Pelo menos isso, tá bom. Joga. Tá bom. Mas não tá indo? Ah, joga um jogo, já fica três aí.
E quando vai, vai expulso ainda, cara. Quer dizer, tipo, Lia, tá de brincadeira. Ah, e é brincadeira. Lia que é o árbitro oficial do River, né? Lia é árbitro oficial. Oficial, todo jogo do River é o Lia apita. Você sabia que o Lia é parente, né? É parente. Ai, a trairagem come sujo. Mas você pegar o River hoje, por ser um time de sábado, até que tem uma galera boa que joga na Amador. Tem, tem muita gente. Você pega o Luiz, que tá no Juventude, você pega e o Léo, que jogou goleiro, né? no Viracopos, tá? No Viracopos. Da Lira Zaga, né, Gui? Cabrito, Morra Azul. Aí você tem os dois, o Michel. Foi no Galáctico. Tava no Galáctico. Matheus. O Ney, que tava no Viracopos. Juninho. Se não me engano, Nova Limeira, eu acho. O Gui mesmo, hein? Nova Limeira. Tá o Gui tá é... Mas é. Tá. Aí você tem o Rafael, que jogou no Complexo. Você tem o Gustavo, que foi pro Santa Caia. Então tem praticamente todo mundo joga o Amador lá. Todo mundo mesmo. Por isso que o time deles consegue ser constante. O time é legal. Aqui, eu mandar um abraço pro Patrick Silva, lá da dobra, da CCS. Ó, Patrick Silva. E aí, Paulo, tamo junto. Patriquinho. 12 anos de registro, 10 anos afastado ele ficou. Contrata eu pro Real Galácticos, que é campeão na certa. Você é o Sim Mortandela. Você nem joga, Mortandela. Pelo amor de Deus, como é que nós vai te contratar, Mortandela? Para com isso aí. O Gui, tem uma bomba aqui pra soltar pra você aqui, uma pergunta. Bomba. Manda aí. Se não souber responder, eu passo pro Nau. Quero polêmica. Viu? Na época do... Vixe, Maria, lá vem. Até se imagina. Império e Celtic, quando você jogava no Império. Era considerado clássico aí ou não? Ah, cara. Eu acho que não, mano. Acho que não. Por quê? Ah... Era difícil os caras ganhar de nós, né, cara? Os caras gostavam de falar que era clássico, mas era difícil, né? Vou falar pouco aqui, que você já jogou lá, o Kel também, então, né? Não, mas eu... Falar pouco nada, tem que falar. solta. Só queria falar que agora os caras tá correndo certo, né? O Valdir aí e o Neguinho. Neguinho tá com nós também, lateral, viu? O lateral, Neguinho? Do Celtic. Do Botafogo. Só queria falar aí que os caras agora tá correndo certo, viu? Já correu errado demais, né, cara? É louco. Eu lembro de. Ó, eu joguei muito tempo no Celtic, Eric, lá. Né? Eu comecei no Celtic, na verdade. Na verdade, eu comecei no Carlito também. Depois a gente foi pro Celtic. Fui pro Celtic lá com o Michael, lá, que é amigo meu de infância. E eu gostava muito do jogo contra o Império. Contra o Império e contra o Renascença. Depois a gente conheceu o River também. Mas o contra o Império era um jogo mais foda, mano. Era um jogo que o Império, quando ele montou o time, já montou um time bom, né? Ele já vinha, ele já jogava muito tempo junto. Já montaram um time. Ele jogava na escola, intercrasse, bagulho tudo aí. Diferente, por exemplo, do Rio, quando montou um time, não era um time bom. Apanhava, ganhava, mas apanhava bastante. Hoje é. O primeiro jogo com o... Mas o início é difícil pra todo mundo, né? Se eu tiver errado, o Zildo vai me corrigir semana que vem. Mas o primeiro jogo contra o Império, a gente ganhou do Império. Acho que foi Meteorão. Foi 5, né? Foi 5, né? O Michael lembrou aqui, ó. O Valdir vai estar tá esperto, né, hoje. E eu fui pra rede esse jogo. Eu fiz um gol de falta. Foi. O Valdir vai estar atento, né? Ó, e o Eliel falou aqui: estou me preparando para jogar de sábado. Estou aceitando o convite. Ah, Eliel. O River tá precisando de jogador? Tem bastante gente, cara. Tá difícil. Cara. Não, tá falando não dá aqui. Meio comprometedor aí, Leão. Por que será, hein? Não, aí eu lembro esse jogo aí foi 5x1 pra nós. Eu acho que foi o jogo que a gente meteu. Querendo ou não, foi uma goleada. 5x1. Fiz um gol, lembro até hoje que eu fiz um gol de falta. Quem tava apitando o jogo era o Del ainda. Ixi, o Del tava apitando, faz tempo. Só que depois de sair, cara, e só aí? Derrota. Escutou aí, né, mano? Você escutou aí depois de 5x1, como foi lá, né? O Mike tava falando aqui, olha, Murilo, lembra o Gui aí? Não, 5x1 eu lembro. E depois disso? Depois disso aí, sim. Depois disso não teve mais nada, né? Depois disso aí é história. Depois disso aí é história. Você lê aí, o do Juninho. Ó, o Juninho aqui falou aqui, ó, meu primeiro time de sábado foi o River. O Nau não acreditou no meu futebol e me mandou embora. Ô, louco, não é verdade isso aí? Ele fala que você mandou ele embora. Que Juninho? Não. Juninho Gago, tá? Juninho Gago. É o... Neguinho. Ah. Tininho. Ô, louco, não, jamais. Ali a gente não manda ninguém embora, cara. Só dispensa. Ali o cara sair do time, pra sair dali, tem que pisar muito na bola. Mas tem juiz, né? Mais ou menos assim, né? Olha lá, o Kelvin vai ler mais um comentário lá. Aqui, ó. Por aí. Ó, tem mais um aqui. O Gui falou que o Celtic nunca foi clássico, mas agora o Mike quer saber. Contra o Beiço, é clássico ou não? Porque falou que o Beiço nunca ganhou do Império. Rapaz. E continua, viu? Nunca ganhou, rapaz. Nunca ganhou, né? Olha, eu falar pro seu dia que o Beiço ganhar do Império, vai parar ali mesmo, hein? Mas acho que não ganha. Hã? Vamos ser justo. É. Não tem como ser clássico se nunca ganhou, correto? Verdade. Se não tem aquela rivalidade.
Mas, porém, não tem como ser clássico se o time adversário não Foge quiser também. Jogar, né? Fica correndo, né, velho? O Benz que é dono de falar porra, que quando mano. O time marca com ele e põe lá clássico, ele fala que não é, e o Nau tá falando. Ah, mas o Nau foi pros dois lados. Cornetou o Benz e falou que o Exatamente. Time não pode. O Kelvin vai ler o comentário do Felipinho. O Benz não pode falar que Império e Renascença é clássico. Leu o comentário do Felipinho. Porque nunca ganhou, não é clássico. Na verdade, ele é freguês do Império só. Exatamente. Pronto, acabou. Mas, porém, não vai existir a rivalidade de clássico se o Império não jogar com o Renascença, né, velho? Tem que jogar. Ô, Zildo, tá fugindo do Renascença? Segundo, vai lá, mete 3, 4 lá e já era. Murilo, a bomba aqui, ó. Eu vou fazer gol, hein? É o contrário, né, mano? O Base que corre dos caras, né? Segundo o Nau, o Zildo fugiu até do podcast. Até no podcast, né? Detalhe, o Gui, solta a bomba aí, Gui. Foi pescar e o que aconteceu na pescaria? Ah, rapaz, pelos vídeos que o próprio Fidel mandou pra mim aqui, o homem não pegou nada. Mais de 5 horas de viagem aí pra não pegar nada de peixe, cara. A sorte deles que eles levaram o Ney e o Lemão. Ah, e detalhe, sabe o que eu fiquei sabendo? É pescador, hein? Pararam na peixaria do que era do antigo mercadão lá e compraram o peixe pra trazer pra ir embora, que é pra chegar em casa, senão ia apanhar todo mundo. O único que pegou peixe lá foi o Ney. É, que o homem vive dentro da água, né, cara? O homem vive. Assim. Lê esse do Maicon aí pra nós. Então, o Maicon perguntou aqui, o que é mais difícil? Palmeiras ganhar o Mundial, São Paulo a Copa do Brasil, Corinthians ganhar a Libertadores 2000 ou o Renascença ganhar do Império? O que é mais difícil aí? Vai, Gui. Acho que é o Palmeiras ganhar o Mundial. É o Maicon. Essa é possível. Acho que tá mais fácil o Palmeiras ganhar o Mundial do que o Renascença ganhar do Império. Ele tá fugindo do Império? É difícil. Não, né? Na verdade, o Renascença não. Eu não sei se o Renascença corre do Império. Mas se for pelo que o Beiço escreve no grupo, aonde a gente marca jogo, semana retrasada o Beiço chamou o Império pra jogar. Chamou? Ele acabou de pôr aqui, ó. O Império não. Não, Kelvin. Sabe o que o Zito falou? Não. Foco é amador. Então, quem que tá correndo aí? Os caras estão falando aí que o Império já correu 3 vezes. E eu ainda conectei o Zildo. Então, falei assim, coloca aí, ó. Ó. É. Império. Nós já fez aquele dia, não fez, Davi? Império foge do Renascença. E ó, e eu ainda conectei o Zildo. Falei, Zildo, se é pra focar em amador, pra que ter time de sábado? É. Correto? Escolher adversário. Eu tenho agora? Time de sábado, não tenho amador. Mas no meu time de sábado joga jogador que joga no amador. Então, se o cara meter perninha ali que não vai jogar de sábado por causa do amador, então pra mim já não serve, calma, velho. E vem o próximo. Você entendeu? Porque o meu foco não é amador, meu foco é sábado. Acabou, exatamente. Você tá entendendo? Exatamente. Então ali, ó, pra mim já não serve. Tchau, obrigado. Vai jogar amador, então. Lê o comentário do Felipinho aí, o que é pra nós? Felipinho. E o Rafa Luiz tá aí, ó. O Rafa do Boca, ó. Rival do River. Ele foge Renascença. Tava falando assim, ó. O único time. Ó, vou e três vezes Felipe, ele falou, três que, vezes. O único time de sábado que não era clássico era o Renascença. Até hoje o Beiço corre, corre, corre e não arruma nada. Aí, ó. Então aí tem a resposta também, ô Felipinho. Vocês não sabem do entrelinha. Tem que saber. O Hildo tá correndo do Beiço, hein? Três tem vezes esse ano ele falou. Olha lá, o Kelvin vai ler pra nós, ó. E o Juninho Gago aqui também falou que o Beiço criou a Copa pra ele ganhar, hein? E aí? Até que fim ele ganhou uma. No tapetão, mas ganhou. Ô, Santa Rosa veio aqui e ganhou e não levou. É, Santa Rosa veio aqui e ganhou e não levou. Ah, o André Barbosa de Oliveira, que semana passada ganhou a camisa do Brasil, foi entregue lá na CCS, o bucho, na dobra. Comenta aí, ó, eu quero pra você ganhar o álbum da Copa, quem sabe. Mas se inscreveu nele a camisa? Serviu. O cara aí vestiu, foi embora com ela no mesmo dia. É mesmo? Deu uma moral pra nós, né? O Nil, acho que já desistiu, hein, cara. O Nil tá na... Deu câimbra na mão dele, tanto que ele mandou eu quero aí. Cara. Se o Nil mandar de novo eu quero, ele ganha. É. Celso Galdino que não para, hein, Kelvin? O homem tá... Não, o Celso e o Nil foi o recorde até agora, né? Tem que ver se eles estão seguindo tudo certinho. E agora o Patrick também começou a comentar, a galera começou a comentar. Curte aí, compartilha, galera. Aí, vamos estourar essa live aí, velho. Vamos arrebentar. E tamo aí, ó. Pra quem tá chegando agora, tamo com o Naldo River e o Gui. Que nós põe na figurinha lá, né? River barra Botafogo, que o homem tá em tudo. Futsal no Botafogo... Tamo amador aí. No Botafogo e sábado é zagueiro do Rio. Se joga ou não, vai falar pra nós. Joga muito ou joga pouco, não? Tem que falar a verdade, cara. Falar a verdade? Ah, fala a verdade. Tem 600 pessoas assistindo, cara. Sábado passado ele jogou os dois tempos. O que ele fez? Sábado passado ele jogou os dois tempos, sábado passado. Mas tinha gente no banco ou porque não tinha? Você quer saber se ele joga muito? Sábado passado ele jogou os dois tempos. E bichado, hein? Olha lá, quem começou agora com Eu Quero é o Brad. Marcelo Brad. Lá da States, hein? Tá lá nos Estados Unidos, ó. States. Não, o Gui vai bem. O Gui vai bem. Mas o que atrapalha ele um pouco é o tamanho da,
da lomba, né, velho? Aqui, ó, a polêmica. Aí, ó, cara, fala isso aí, cara. Lê a polêmica, ó, polêmica da Jéssica, lê aí, do Felipinho. Olha lá, vamos ver que a Jéssica gosta. Felipinho, Felipinho gosta de resenha também, viu? Falar pra você, hein? Não, o Felipinho tem história. Olha lá, o Kelvin vai ler pra nós. Ó, o Felipinho, o próximo convidado vai ser aqui também, porque ele não para de mandar as bombas aqui, viu? Negativo, a Jéssica me mostrou as mensagens que não tem nada de correr do beijo. A Jéssica é fazer o pix para o time que o beijo jogou sábado pra nós poder ir lá. Quem não aceitou foi ele. Então, aê, eu vou. Já veio o beijo aqui, ó. O beijo já rebateu. O beijo já rebateu. Tá certo, isso aí. Ó, o beijo já rebateu, ó. O beijo já tá rebatendo. Se a Jéssica tem prova, tem que compartilhar. Rapaz, mas agora o beijo mandou um texto aqui. Tem que ler isso aqui, hein, cara. Vamos estar nervoso. Beijo pra nós, Kel. Se a Jéssica falou, tem que compartilhar, Jéssica. Não pode deixar em branco, não. Tem que compartilhar. Aí, tá vendo? Agora. Acordou o homem. Acordaram o homem. Agora eu tô do lado do Império, então agora, se tem prova, eu vou, tem que compartilhar. Eu vou falar o que o Beijo falou aqui, mas ele marcou um podcast aqui, eu vou falar. Primeiro jogo foi final, Botafogo Império, Zildo desmarcou pra poupar jogador. Segundo jogo desmarcou estreia do Amador. Terceiro foi semana passada porque Império tinha jogo decisivo no Amador. Ano passado correu no Renascença porque era o único time que tava jogando na pandemia, o Zildo falou que não ia porque tinha que entrosar o time. E aí? Semana que vem que ele vai ter resposta, né? Porque o Zildo vai estar aqui. É, Zildão, era pra ser hoje, mas aí, ó, estamos bem representados. Segundo isso aí que o Beijo tá falando, é verdade que eu acompanho. Agora, se eles têm uma conta-prova, eles têm que mandar lá no grupo. Que isso, hein, Felipinho? Aí, olhou Felipinho. A sua fonte aí, fala pra Jéssica, vem com a fonte certa. A Jéssica é presidente aí, ó, tá deixando o Beijo ganhar, hein? A Jéssica é Zildo. Olha lá, ó, o Beijo pôs, ó. Não, você tá lá no grupo, pede pra mandar print, ó. Olha lá. Tá lá no grupo. Quer e o tio Peck briga. É, tio Peck, tem forgado também, cara. O tio Peck não vale nada. Aí o tio Peck tá no River lá, hein, velho. Verdade, porque eu vi que ele fez dois gols sabadão, né? Tá fazendo um gol, homem, rapaz. O homem tá fazendo gol. Viu, mas tem que ter um contra o Beijo falou, o Beijo comentou semana passada, que o Galácticos era a Ponte Preta de Limeira. O que a gente pode considerar o Campo Belo, então? Que time Campo Belo é? Aí é o professor que tem que responder, tô fora disso. Cara, o Campo Belo já teve time bom. Já hoje teve. Não faz mal pra ninguém? Não. Não. Bom, é isso, gente. Tem que chegar aqui, tem que falar sem dó. Na verdade, né? Quando vim aqui, gente. Fica canhado, não. Mas é verdade, cara. Já teve. Cara, eles montaram uma época. Quando o Leandro montou o Campo Belo, você é louco. Eu lembro. Apesar que o Campo Belo nunca ter ganhado a gente. Nunca mas, ganhou? Não. Nunca ganhou do River? Opa! Não. Mas, quando montou, meu, era um time foda, velho. Era um time foda. O time bom, era bom pra caramba. Apesar de tudo. Mas hoje? Hoje não. Quanto foi o jogo semana passada? Eu não lembro foi direito. Foi 6. Não cabe numa mão, não foi, né? Foi, né? 6, né, Gui? 6-1, né? 6-1. Não, hoje não assusta ninguém, não. 6-1. Jogar com o Campo Belo hoje é. Porque o Campo Belo tomou. Entrei ponta, entrei ponta. Era igual, porque o Campo Belo hoje joga no horário do Aero São João. Ah, então é a mesma coisa jogar com São João. É igualzinho. É diferente. Três pontos garantidos já. Praticamente 3 pontos garantidos. É. Já, galera, vai pegar raiva. Um comentário raiva lá pro Kelvin aí pra gente. Aí, mano, que Felipinho. Em cima da polêmica aí, ó. Pra encerrar, que senão a gente vai ficar discutindo até 5 horas da tarde aqui, ó. Vai cagar, fica dando moral pro Beijo. Lemão teve que ir lá jogar no Metalúrgico pra poder dar time ainda e salvar. O Lemão teve que ir lá jogar contra o Bayer. E ainda fez o gol de empate lá pra salvar o Beijo. É verdade isso aí, Beijo? O Beijo tem 300 jogadores e nunca tem jogador. Eu não consigo entender isso aí. Não, o Beijo é foda, mano. Aí, Murilo Brad, vou precisar falar um pouco mais alto aí, tá? Tá abaixo sua voz aí. Melhorou, Brad? E outra, o Bush também tá falou que hoje você tá mais animado. Você lembra que ele reclamou? Melhorou? Levanta. Tenta virar um pouquinho o microfone. Às vezes tá pro lado errado. O Murilo sempre dá essa, gente. É brecha. Vamos, tem vou mais? Uma hora eu aprendo. E o jogo hoje é 4 horas mesmo? Sempre 4 horas, né? 4 horas, Lagoa Nova, contra o Flamenguinho. É, o Lia vai apitar, viu? O pessoal do Flamenguinho tá perguntando aqui quem vai apitar é o Lia. O Lia apitando o jogo de hoje. Rouba mais pro time adversário que pra nós. É verdade mesmo. Rouba mais pro time adversário que pra nós. Todo sábado. Mais uma vez, Eleven Sbir na tela, gente. Delivery 24 horas hoje, sabadão. Tomou todas, acabou. Abriu a geladeira, acabou a cerveja? Lembra, ó. Eleven's Beer, 24 horas. E é 24 horas mesmo, gente. Pode ligou, uma, chamou, duas, chegou. Três, não, sei que bebe muito, ó. Eleven's Beer. Não bebo muito. Não? Não, só o mesmo tanto. O sacolé aí pra dar uma rebatida depois, ó. Mas tá aqui, ó. Com geladinho gourmet, ninho com Nutella aqui, ó. Você gosta disso? Não, já separei uns 3 aqui já. A geladeira tá cheia aqui. Vou pedir mais à tarde. Aí o Beijo mandou aí, hein.
Lemão pediu pra jogar. A galera tá interagindo aí. Isso é bom, tá vendo? Isso é ótimo. Hoje foi, lembrando uma vez, Kelvin, fala aí pra galera, hoje foi o quê? Foi recorde de audiência aqui, o terceiro programa. Foi recorde, 662 pessoas, mas a gente quer bater os 1000 logo, hein? Que se tiver 1000 pessoas aí... Pode ser hoje, rapaziada. E semana que vem a transmissão aí. É por onde, Kelvin? Semana que vem é no YouTube e logo mais vai ter um... convidado grande aí, viu? É só bater o recorde aí que vai ter convidado grande. O recorde, vai vir uma bomba aí. Primeira mas vai parar, pra arrebentar com o programa. É mesmo, rapaz. Nossa, vai parar nesse sábado aí, né? Detalhe. Eu não vou falar. Não, tem que soltar uma cordinha pra nós aí. Já bom, foi, tem história. O Kelvin vai falar, velho. E o homem já tocou numa taça dessa. O homem dessa. Já tocou nisso aqui, ó. Na original. É mesmo? O homem já tocou na original. O homem já vestiu a amarelinha do Brasil. Eu só vou falar uma dica só. G Magazine. Segura! É louco, velho. Segura os viadão de Limeira aí. a bandeirinha aí. Aí a bandeirinha aí lá atrás de cima. Ok, agora voltando um pouco aí pro Amador, que o Gui amanhã tem decisão, Murilo. Bora. Tá sabendo? Você vai assistir quem amanhã no Amador, Murilo? Amanhã eu vou ver aqui no meu pai, né? Amanhã Ipanema e Juventude. Mas depois eu vou lá ver o jogo do Botafogo, se eu não me engano, lá no Gigantão, né? Gigantão. 10 horas, né? 10 horas, né? 10 e meia, pode não, chegar mas lá. Então, não, mas então você vai estar lá no mesmo campo. É Juventude de Ipanema amanhã. É, e depois joga vocês, né? Então eu vou estar lá. Vou estar lá. Eu é do lado de casa, na esquina. Mas você quer pedir um Uber, né? Murilo Uber, né? É, porque eu vou subir lá pra cansar, gente. Chegar suado lá, né? Ô Gui, mas amanhã o time tá completo? Tá completo, focado. Ninguém no DM, ninguém suspenso. Não, ninguém. Graças a Deus, isso é ninguém. É bom chegar numa fase assim, completa, tá, assim, né? Tamo completinho e tamo aí, cara. E eles jogam pro empate, alguma coisa do tipo, ou não? Não tem nada, não tem isso aí. Sabe, cara, dizer? Não sei dizer. Não sei se eles na têm. Na segundinha não acho... teve, na terceira. Não, porque na né? segunda a teve. Campanha, é, jogar eu, resultado mas igual. Eu acho que tem sim, viu, cara? Acho que tanto eles como o Abílio, eu acho que tem alguma vontade. É que não sim. dá muito pra abrir o time assim, né, Gui? Porque é dois jogos, né? Tem que pensar no segundo também, né? Cara, é. Você não pode ir muito. Eu ainda acho que o primeiro é o mais importante, cara. Também acho. Primeiro pra é o mais fazer importante. O resultado também é o primeiro. Também acho. É, também o primeiro acho. É o mais importante. Primeiro o segundo, define se você briga pra passar ou se eu vai penso matar assim, ali. Eu penso assim, eu acho que o primeiro é o mais importante que o segundo. Só que como é dois jogos, né, cara? Não pode errar, né? É dois jogos e não pode errar. É, não pode ir muito fechado, mas também não pode esperar muito, né? Você tem que sair e pode jogar. Vamos fazer a apostinha do Betts? O Kelvin quer falar aí, ó. O homem tá falando onde, hein? Não, eu só vou falar aqui que o Bessi mandou 25 provas aqui pra mim, mas a gente só vai ler semana que vem com o Zildo aqui. Aí fica bom, aí fica bom, aí fica bom. Aí sim! Aí fica bom. Fodeu, Zildo. Fodeu. Já fala pra Jéssica mandar aí os prints pro Zildo também. Vai, ficar dentro vai marcar de novo pescaria pra fugir de nós não, viu? E ó, o Eliel comentou aí, ó, que a transmissão do Botafogo, tem transmissão ao vivo no Botafogo Classe A amanhã. É, o Eliel, pô. O Eliel tem audiência no domingo aí. De frente com as feras, ó. A gente assiste ele. Você tá dormindo, não quer sair de casa? Acesse no Facebook lá de frente com as feiras. Grande ó. Eliel. O Eliel que dá essa moral pro Amador aí, né, ô Murilo? Quem não quiser sair de casa e ir no campo prestigiar, dá pra assistir. Só colocar de frente com as feras lá. É, só colocou, acabou. Você vai onde, não? Vai assistir no campo ou no Facebook? Cara, eu acho que eu vou lá no assistir o Botafogo lá. Vai lá, então. Então nós vamos ficar lá, todo mundo. É. Eu então, tenho um carinho com a galera lá do Botafogo. Entra no site pra fazer uma fezinha, então? Vamos agora. Vamos fazer essa... Já pede pra Jéssica, já... Juntar a prova pra mandar pro Zildo aqui, sabe? Que aí, fala lá, Murilo. Olha pra câmera e fala. Ô, Jéssica, Felipinha aí, ó, alemão. Traz todas as provas que vocês têm contra o B, isso aí, pra nós mostrar ao vivo aqui no telão, aqui, ó, na tela. A gente quer acabar com essa fama do B, aí, porque o B é cheio de print, hein? Então, solta o print também do B. É. Não, vamos ao palpite da rodada, ó. Ó, lembrando, gente, que vai fazer o palpite aqui. A intenção não é fim lucrativo pra gente. A intenção é realmente se a gente bater a aposta aqui no Bez Limeira. Nós vamos finalizar o bilhete e vai mandar pro Davi pôr na tela. Isso. Pra galera ver qual o jogo que nós selecionou. Aí nós vai efetuar o pagamento pro Felipe. Pro Felipe. Aí ele vai validar o bilhete, viu, gente? Ganhou, doação. Não, Avaí Atlético Mineiro hoje, às 4h30, no campo do Avaí. Atlético Mineiro. Atlético Mineiro, também vitória. Concordo, Gui. 2x1, Atlético. Vitória. Botafogo e Curitiba, no Rio de Janeiro. Eu vou de... Botafogo. Eu acho Botafogo. Fogão, Botafogo. Né? É, alguém já tá cansado. Fogão, né? Botafogo. Se ele não torcer pra fogão, Botafogo, né? Botafogo tá. Você imagina, rapaz? Ó, brasileiro hoje é esse. Depois é Série B. Né? Vai apostar na Série B, Murilo? Ah, vamos fazer. Só brasileiro mesmo. Série A. Série A só dois jogos hoje. Só dois. Só dois. Vamos nesses dois jogos.
Da B quem tem clássico? Tem bastante. É, né? Faz de domingo também. Deixa eu acessar o domingo aqui, gente. Vai tentar espelhar a tela semana que vem, pessoal. Pode colocar na tela aqui, fazendo ao vivo pra vocês verem. É, que é mais fácil. Ó, quer fazer seu jogo também? www.betslimeira.com. Exatamente. Acessa lá, dá pra pagar por Pix. Chamou o Felipe lá, fez o Pix, acabou. Validou o bilhete, é só ir pro abraço. Red Bull, Bragantino e Goiás. É aqui? É. É em Bragança? É. É um jogão. É um joguinho chato, que o Goiás tá... Eu acho que é bom esse jogo aí até colocar um gol e meio. Mais um gol e meio. No campo do Red Bull. Eu acho um gol e meio sai. É, eu acho que vai dar empate isso aí. É, vai ser 1-1. 1-1, é, 2-1. Empate então ou não? Não, eu acho. Foi empate? Tem como. Empate. Ele faz mais gol? De gol tem também. É completo o site, né, meu amigo? Vai, vamos no gol e meio. Acho mais fácil, né? Olha lá, mais de 1,5. Tá pagando bem a UD, hein? 1,25, gente. Quer jogar? Vai lá, ó. Betslimeira.com. Tem mais, quer ver, ó? Tá carregando aqui, mas é meu celular, né? É, gente, tem clássico, ó. Flamengo e Fluminense, não. Empate esse jogo, hein? Empate isso, hein? Empate. Meu. Semana que vem tem acho que é. Tem nada? Não. Ah, então eu acho que. Eu acho que o Flamengo eu leva. Acho que o Flamengo vai levar também. O Flamengo leva. Então vamos no Flamengo na maioria. O Fluminense correu muito contra o Corinthians, né, cara? Santos e Palmeiras. Eu acho que o Nau não quer torcer pro Flamengo porque ele pega o Flamengo hoje, né? É, foi lembrado aqui, ó. Foi lembrado. Quanto que é? Fala hoje, River, odd de pagando 2 e Flamengo pagando 10. Você vai no River ou no Flamengo? Vou no River, cara. Caraca, velho. E Santos e Palmeiras? Pode ir no River. Você vai fechar? Você fechou isso aí ou não? Não, ainda não. Tô certo de celular, mano. Tô falando com a... Ô, gente, tá falando com a mulher, gente. Ah, a mulher tá lá em Minas, lá xingando ele. Tá brigando comigo vai. Hoje, cara. Manda as polêmicas aí. Pelo amor de Deus. Não, solta uma polêmica então enquanto ele fala com a mulher aqui. Não, vamos terminar nosso bilhete aqui, gente. Perdi até o site aqui. Mano. Ele tá comigo, Mayara. Pode ficar tranquilo. Tá vendo aí, né, Vitor? Vai em paz. Hoje o jogo é difícil, hein, Murilo? O jogo é difícil. Hoje eu acho que a rapaziada vai vir com tudo pra cima de nós, hein? Flamengo que montou foi quanto tempo? Foi uns 2 anos então, o time já? Acho 2 anos. O time é da onde? É de Cordeiro? É daqui ou de Cordeiro? Na verdade, o Flamenguinho são ex-jogadores do Corinthians, né? Esse cara ganhou do Renascença? Não. Foi contra o que eles empataram? Véi. Santo Antônio, foi? Foi. Na verdade, e, ó, o último jogo desse sábado agora, eles perderam, né? Tava ganhando de 5-1, perdeu o jogo. Caraca. Como pode? Vai, manda aí, ó. Aqui. Termina aí. Então, vamos terminar então, pra voltar. Palmeiras Santos? Palmeiras e Santos. Ah, não tem como. Allianz Parque. Não tem como, né? Tem Palmeira. Palmeiras. E o seguinte, Palmeiras? Palmeiras, cara. E o Sinal, Palmeiras? Eu queria que o Palmeiras perdesse o título brasileiro, mas tá difícil. É quase impossível. É. Outro jogo bom aqui, vamos ver. Ceará e São Paulo, lá no Nordeste. É eu fácil. Acho que o Ceará goleia. Aí é fácil. O que você acha, Kelvin? Pode apostar a casa. 3-0 Tricolor. Ah, sabe o que eu falar. E o Sinal, quem ganha? Ceará ou São Paulo lá? Realista, não. Fala. Seja realista. Seja realista? Fala a verdade, cara. Verdade? São Paulo. E o seguinte? 2-0 Ceará hoje. Não, o Ceará não ganha no São Paulo hoje. Olha, eu não queria, mas o São Paulo ganha. 1-0 chorado. Não, ganha o jogo. Eu também acho que é o Ceará, mas como a maioria votou no São Paulo... Vai no São Paulo. Vamos no São Paulo. Vamos finalizar então o nosso bilhete, ó. E o meu Corinthians? Ó, tem um Coringão, pai. Tem brincadeira? De 23. E o meu Corinthians? Então vamos lá no Corinthians. Esse bobo? O homem quer apostar no Corinthians. Só lembrando que o Paulo é santista, viu? Santista. Eu não vou apostar no Santos. Eu vou falar aqui na mesa pra ele virar aposta, chacota. Ele colocou 100 na casa. Ele colocou. Ó. Deixou o vale dele. Mentira, nem recebi ainda. Corinthians e América Mineiro em Minas. Eu sou América. América. 2 América, e o C, Murilo? 2-0, Corinthians. E o C, Gui? 1-0, Timão. E o C aqui, ó. 1-0, Coelho. Ah, então a América ganhou. Nossa, UD foi lá em cima. Prepara o bolso. Não era nem você ter citado o Corinthians aqui, cara. 56,31 na saúde. Tá pagando bem o Betis Limeiro ou não? 56? É. Ave Maria. Então, ó. 50, Murilo? Colocar 25 nessa aí. Vamos fazer 25. Aí depois faz outra aqui. Um retorno de R$1.407, ó. Ó, R$1.400 em cesta básica, gente. De verdade. A gente não vai ter nenhum fim lucrativo. Aí gerou o código. Mostra aí, Kelvin. Aproxima lá da câmera, Kelvin, pra galera ver, ó. Como que funciona. Gerou o código. Chamou o Felipe. Chamou o Felipe. Validou. Aí, ó. Estão vendo aí? Ô, Beis, mais estreia aí não dá, né, pai? Quantas estreias tem de sábado no Renascença lá? Fala pra mim.
Cada sábado você leva um jogador, cara. Tem mais três estreias hoje no Renascença. Sabe quem vai jogar lá? Meu cunhado. É o Vinícius, zagueiro, bom. Entender, velho. Tem tanta estreia, todo sábado ele tem todo estreia. Todo sábado o cara tem estreia, velho. Lá, cara. Calma, ele tá cortando muito gente lá. Aí semana retrasada, passada, precisou chamar o Alemão e o Filipinho pra ir jogar lá. Aí tá difícil, Felipinho, cara. O Filipinho não quis jogar. Não quis, ele mandou aqui, ó. É, o Filipinho não quis. Eu tô lá no Renascença, pô. Então, mas cadê os caras que tem lá? Tem veterano, né? 45 jogadores lá e nunca vai pro jogo? No grupo tem 82. Ô, louco. Verdade, cara. Ô, louco. Tem 82 e parece que vai ter mais 3 hoje, que ele falou que tem mais 3 estreias, hein? E aí, Beis? Teve um campeonatinho que ele fez aí que ele queria fazer uma ficha de inscrição com 65 jogadores. Não, solta uma polêmica, então. Manda pra mim aqui. O que você tem? Sim, solta um podre aí que a galera... Ele quer falar alguma coisa, que ele tá perguntando toda hora aí. Não, tô aqui pra responder o que vocês me perguntarem, cara. Então pergunta, mulher. A polêmica, vai. Uma polêmica. Se o Beis não tivesse time de sábado, ele jogaria no River? Se ele não tivesse? O Beisson não é um ruim jogador. Ele não é ruim jogador. Mas também não é bom. Mas também não é bom. Mas jogaria. Não, mas jogaria sim. Jogaria? Jogaria. Na verdade, acho que ele já jogou uma vez, não jogou? Já jogou... Pro Celtic, né? Ele jogou pro Celtic. Celtic. Né? É. River só vestiu a camisa no domingo, né? No domingo, né? Quando tinha aquele time quando resenha. Quando tinha o time amigos, resenha de domingo, da hora amigos pra caramba. Lá. Chamava amigos. Amava amigos. Não, eu quero uma bomba sua. Eu não tô conseguindo puxar na minha mente aqui, que é grande, uma bomba pra você soltar. Solta uma aí, aleatória, só pra gente saber. Não tem bomba não, mano. Ó, 1 hora e 12 de live e tamo com 654 pessoas até agora. Que top. O Valdívio que veio ou se foi ele que foi atrás? É. Pronto. Ó, o Valdívio veio atrás. Quê? O Valdívio veio atrás. Ô, louco, o Maicon pediu pra jogar. Fim de carreira pedindo pra... Na verdade, ele não pediu, ele implorou. Implorou? Essa eu não sabia não, hein, Maicon. Davi. Olha o migué dele, não. Maicon Valdívio implora por vaga no River. Mas essa... Queria uma polêmica, Murilo? Tá aí, ó. O Murilo queria. Eu fiquei curioso, cara. Eu não perguntei isso aí pro Nau. Fiquei curioso. Falei, vou perguntar lá pra ver qual é a resposta. São poucos jogadores que a gente vai atrás. São poucos. Pra gente ir atrás de jogador, só quando o time, a gente vê que o time tá começando a dar aquela quebrada. Uhum. Aí e ele tá online, hein? Eu e o Gui, eu com o troco ideia com o Gui, mas a maioria das vezes o pessoal vem atrás. Hoje de manhã mesmo eu olhei o celular, tinha um cara aqui, ó, tá o fulano quer vir jogar no River. Quem que é o fulano? Não posso falar o nome do cara falo, aqui. Eu falo, meu. Você é baú? Não, espera ele vir primeiro, né? Espera ele vir primeiro. Não, mas não tem como não ele tem? Vir, não. Ah. É o... Como que funciona? Tem diretoria, tudo certinho, né? É você? Tem. Quem que é a diretoria lá? Eu e o Gui. É o 6-2 diretoria? É. Agora sim. O homem irmão... É o homem diretor também? Meu irmão, ele... Seu irmão focou o Tchau mais no emprego, também faz, né? Faz parte da diretoria, né? Tchau. Mas antes de trazer os caras, passam por você e pelo Gui, então? Vamos colocar assim. Antes de trazer jogador, passa por mim e pelo Gui. É, vocês dois se falam assim dois. Ou não? Sim. Tá, ainda dois. Bem que eu trouxe os dois hoje aqui, então. É. Quando tem jogador, o Gui me chama. E quando tem jogador pra vir, eu chamo o Gui e falo o que você acha. Entrosamento tá legal. O Gui é o capitão do time de sábado ou não? Não, lá a gente reveza. Cada sábado é um jogador. É legal isso aí, cara. Da hora, né? Legal. Joga a responsa do mundo. É, vai. É um pouquinho lá. Principalmente pro Sérgio. Nossa senhora. E, ó, galera, ó. Quase encerrando a live. 1 hora e 14. Ih, ó, o Beis soltou a bomba aí, Kelvin. Ei, o Beis soltou a bomba aí. Ele insiste que saiu ainda. É, o Beis mandou aqui que o Gui pediu também, implorou também pra jogar no Renascença. Fica tranquilo, Beis. Eu vou jogar com você ainda de novo, cara. Quer uma polêmica? Fica tranquilo. Fala um, mano. Vou falar um caso. Teve um jogador que era pra ter vindo jogar pra gente. Zagueiro. Zagueiro, bom. O Alex. Bom jogador. Lembra do Alex, né? Alex zagueiro? Alex tá no Belinha hoje. Alex hoje zagueiro, tá no Moreninho. Bom, joga no Beis. Joga o Alex queria vir jogar com o River. Queria. Fomos fazer um jogo lá no sindicato. Foi lá, assistiu o jogo. Não jogou, mas assistiu. E ia começar no próximo sábado, né, Gui? Foi até assistir a gente lá, hein? Foi lá assistir. Porém, não foi jogar. Por quê? Beisson falou pra mulher dele. Liga pra mulher do Alex e não deixa ele sair do Renascença. Mentira. Verdade. Mandou a Mário ligar pra mulher dele. Mário ligar pra ele. Uma aqui também, não. Quando o Malvadeza saiu do Renascença e foi pro Galácticos... O Beis tinha acabado de fazer aquela camisa de passeio do Renascença. Ele foi na casa do Malvadeza e buscou de volta. Porque o Malvadeza foi jogar com o Galácticos. E o moleque pagou a camisa? Não, não.
Bestia dado a camisa pra ele. Ele buscou uma chuteira que emprestava pra ele a camisa. Ô, Bessé, Malvadeza contou, Bessé. Isso é foda, velho. Deixa o Nau completar, deixa o Nau completar. Mas de sábado tem presidentes de sábado que choram pra não deixar o jogador sair do time, velho. O Bessé é um. O Bessé é um. Quem que é outro? A Jéssica. Mais um pra você fazer. Vai ficar brava comigo aí, mano. Vai, vai. Encerrar o programa. Eu tenho certeza que ela vai passar lá hoje, viu? Eu gosto da Jéssica, velho. A Jéssica é parceira. Não, não, essa é mais uma pra printar, ó. É. O grupo do Resenha que você tá lá. Beijo e Jéssica chora pra jogador não sair de sábado. Ela é muito amiga da galera lá, né, meu? Ela é muito amiga da galera lá. Ela é muito amiga. Principalmente se cria lá. Na verdade, quando você pegou o Johnny, ela deve ter ficado puta, né? Cara. Ela chorou, cara. Eu fiquei sabendo dessa parada aí. Ela é muito fanática. Eu fiquei sabendo dessa parada aí. Você sabe por quê? Ela é assim. Ela acolhe. Ela é muito família mesmo. É como se fosse um irmão. Não, a gente boa demais. Um parente dela, entendeu? Alguns jogadores ela não liga, deixa embora. É. Mas Felipinho, Lio, Johnny. Magrelo, essa galera aí, Nenê. Ela gosta muito dessa galera. Você tem o Lemão quando veio jogar no River mesmo. Veio. Ela não ia assistir o jogo do River, né? Ela não assistia, quase. Ela ficava vendo o jogo do A mulher do Johnny é a mesma coisa. Verdade, mesmo. Eles são muito, muito chegados, são muito amigos. E outro, o sucesso do Império também no domingo dá muita torcida feminina, que é fanática, cara. Você é doido, rapaz. As meninas mais mulher que homem. As meninas gritam. Ela xinga ele. Rapaz, de Maria. Jogador. Eu tenho dó da arbitragem. Chegando ao fim da live aí, ô Murilo, o que você tem pra falar pra nós? Tem pra falar? Agradecer a todo mundo que tá ficando aí com nós até o final. Acho que tem o sorteio, né? Vamos ver o sorteio também, quem ganhou. E agradecer os patrocínios aí. Que alguém vai falar um pouquinho aí, né? E já finaliza depois. Então, só pra passar quem ganhou aqui, foi o Newton, que não tem como, vai ter que chamar aí, ele. Porque postou, travou até o Facebook aqui. O outro é o Celso, que comentou bastante. E vamos conferir só se ele fez tudo certinho. Se não, ele não fez, aí a Ana Clara fica no stand-by aqui. Beleza, tranquilo. Não, agradecer pelo ter aceitado o convite e estar aqui hoje, contando as histórias, né, Murilo? Nau e o Gui. Muita história, pouco tempo, então vai ficar aberto o convite para mais. Falar pra você, rapaziada, dá pra ficar a tarde inteira, hein? Dá. Rapaz, resenha é gostosa, né? Bom, passa rápido a hora. Coloca no sorteio uma camisa do River aí, mano. Aí, ó. Aí, pronto. Um sorteio, a camisa do River. Chegou, o homem chega, o homem chega, não chega com brincadeira não, cara. O Kelvin que vai escolher quem vai ganhar essa. Não, então vamos deixar pra semana que vem. Então, semana que vem sorteia a camisa do River aqui. Aí, o Kelvin falou, tá falado. Fechou. Agradecer então, não. Se presente, você não, você quer agradecer algum patrocinador do River, falar alguma coisa? Agradecer ó, a Lamar, a RDS, a galera. Tem também o pessoal. Nossa, tem bastante patrocínio aqui, velho. Pode Preciso falar. Puxar aqui. Vai puxando a conversa que eu vou puxar aqui. Quem... Aí. Gui. Boa. Quem que você tem? Convida a galera pra assistir o Botafogo amanhã. Ô, tá todo mundo convidado aí, cara. Campo perto, todo mundo aí. Um horário bom aí, 10h30. Tem bastante torcida aqui o Botafogo ainda? Tem. Cara, bastante gente tá curtindo legal, hein, mano. Ainda mais nessa fase que a gente tá aí. Tamo gostando de ver. Domingo mesmo a gente foi, alugamos um ônibus aí, centro rural lá. Sério? Hora. E a maioria dos jogadores foi, torcedor também, família legal. Aí foi aí. E tá legal, cara. Tanto fora, vai amanhã também alguma coisa de busão ou amanhã como é perto vai de Não, amanhã como é perto, né? Amanhã é perto, né? Foi mais por causa da distância, centro rural, né? Campo longe, então pra... Aí agora o Nau vai... mala pra caramba. Fala aí, Nau, dos... Vamos lá. RDS, Lamar e Folheados, a Oficina G3, Racid e Folheados, Porto Seco e Audi Química, lá onde eu trabalho. Abraço. Falta a GCR chegar, né? Falta a GCR chegar. Vai chegar, Cardão. Eu sei que você vai assistir, que você manda mensagem pra mim que tá elogiando o programa aí, ó. River Plate, fala pra ele, Kelvin. Mas, segundo o Beis, falou que o Carlão vai jogar no Renascença. Aí, ó. Então, mas já jogou no River, hein, mano? Aí, ó. O Kelvin também já jogou no River, gente. Então é isso, Murilo. Esse o Juquinha lá, o apelido dele lá no River Plate lá, pode falar, Kelvin? Pode falar, depende se você não mentir, pode falar. Graveta. É que sabe que ele louva a Deus? É que ele tem um outro apelido agora aí no Bayern. Tá no Bayern. Como que é o apelido no Bayern, Kelvin? O Bayern ganhou de nós esse ano duas vezes, né, mano? Não. O Bayern ganhou de nós duas vezes esse ano. O Bayern tá engasgado, hein? O Bayern é um time bom, aí, né? Time bom. Time bom. Ó, eu ouvi falar que o filho do Kelvin no... É? É Tulipa. Tulipa? Então é isso, Murilo.
Boa. Agradecer a todo mundo aí, rapaziada, que ficou com nós. 656 pessoas. De verdade mesmo, a gente, quando a gente começou com esse projeto aí, a gente não imaginaria nunca que a gente ia chegar em 50, 100 pessoas. Isso não é, o foco nosso é vir aqui resenhar mesmo. O pessoal que ficar é porque realmente está gostando da resenha, da nossa interação. Então, agradecer a vocês que estão confiando em nós aí. Esperamos todo sábado surpreender vocês com perguntas, interagir mesmo com os convidados, com o pessoal que tá mandando os recados. O Kelvin tá vindo para acrescentar agora com nós aí. Então, ele vai ficar responsável pela área do Facebook e tal. Até para a gente não ficar tão olhando para o celular, que é uma coisa que isso aí vai prejudicar um pouco também a gente interagir com o pessoal. E aí, de novo, agradecer o Nau que veio. Semana que vem tem um sorteio da camisa do River. Agradecer o Gui. Desejar boa sorte boa. Mesmo amanhã. Que valeu, dê tudo rapaziada. Certo. Realmente, de verdade, eu tô torcendo por vocês. Igual eu torci pro Império. É igual eu falei há meia hora atrás. Rivalidade tem que ficar dentro de campo lá. Então, a gente tinha rivalidade de jogar contra. Mas hoje eu tô do outro lado. Tô nesse projeto com o Paulo aqui. Então, eu tô sendo sincero com o meu sentimento. Então, torço de verdade pro Império chegar e passar, porque são da Vila. E torço também de coração pro Botafogo. Não desrespeitando o Classe A, não é nada disso aí, mas é uma opinião minha, eu torço pro Botafogo, e tomara Deus que dê tudo certo pra vocês aí. Então, bom jogo hoje, pro pessoal de sábado. Boa. E bom jogo amanhã também pra vocês aí. Amador. No demais é isso, agradecer os patrocínios, a Bezes Limeira, a J Store, Sacolé, Gourmet, a Eleven Beer, o Carlão da GCR. Então, assim, agradecer a todo mundo que tá ajudando a gente de alguma forma. E desejar uma ótima semana, um bom final de semana pra todo mundo. E se Deus quiser, sábado que vem a gente vai estar junto de novo. Badão, gente, já sabe, ó. Se inscrever no canal do YouTube. Se inscreve. Seguir no Instagram. Adiciona nós lá no Facebook também. Compartilhar. Compartilha, comenta. A live vai ficar fixada lá pra quem quiser assistir depois. Às vezes tá chegando agora do serviço. Já tá acabando a live, mas tá lá pra assistir o tempo inteiro, beleza? E é isso, agradecer mais um programa. Mais uma vez, obrigado, não, obrigado. Não, as portas sempre abertas para voltar. Tamo junto, rapaziada. Quer dar algum papo aí? Não, algum o Paulo mesmo aí, ó, quando o Paulo montou um time de sábado mesmo, ele não gostava do não, velho. Não gosta de time que acaba de começar, viu? Ele fala que time verão, ele não quer jogar, não. Cadê o time? Já acabou? Tava errado? Tava certo. Não é que eu não gosto, é experiência. Não aguentou a pressão? Não aguentou a pressão. Eu durei o nome do time. Cada um de sábado é grande, né, Paulo? Como chamava o time? Dele? Gordox, velho. Gordox. Mas mudou pra chá. Quem vai respeitar o time que chama Gordox? Gordox. Quem vai respeitar o Murilo? Botox. Pelo amor de Deus. Você que começou com isso aí, não, de Botox lá. Onde eu vou agora os caras me chamam. Mas é isso, gente. Obrigado mais não, uma vez. Quer encerrar alguma coisa, falar alguma coisa finalizar? Só mandar um abraço pra minha família: Ana Clara, Rafael, Mailene e agora a Nora, né? Também. Nora? Nora. Nossa Senhora. Kathleen. Mandar um abraço pra toda minha família, meu irmão, né, que ajudou muito lá, né? A fundar o River. Na verdade, o River foi fundado por causa dele mesmo, porque na época a gente jogava pro Carlito lá e eu estourei o joelho, ele também, por fim, acabamos fundando o River através do meu irmão, sim, o Roy. Um abraço pra todo mundo aí. E aí, Gui, quer mandar um abraço pra alguém? Cara, primeiramente agradecer a vocês aí pelo convite, né, a gente tá podendo falar um pouco do nosso trabalho aí, tanto de sábado como domingo. Dar os parabéns pelo programa também. Que, valeu, mano. Se Deus quiser, aí vai ter muito mais audiência do que tá tendo aí. Teve hoje, né? Né? Mandar um abraço e um beijo pra minha esposa, pra minhas filhas. E um abraço pra turma Botafogo aí. E conto com todo mundo amanhã lá, hein? Tanto... Abraço pra galera do River, né, Gui? Será que vira dar um abraço pro cara do River? Aqueles caras tudo traíram, aqueles caras lá. Né? É nada, mas um abraço pra rapaziada do River aqui. Hoje não vai jogar. Acompanhou não. A gente aí na live nessa inteira, live aqui. Live da hora. Fechou. Só reforça os ganhadores do Alba aí. Então, os ganhadores foi o Celso e o Nil. E de stand-by a Ana Clara, que a gente vai ver se os dois seguiu certinho a parada. Gente, eu não posso esquecer também de. Ana Clara, minha filha? Só não posso esquecer também de deixar registrado aqui. O Pedro lá, do filho do Jenner, amanhã tá indo pro Fluminense aí. Oh, aí sim. Desejar boa sorte pra ele na viagem. Sucesso. Aí. O moleque merece. A família, eu gosto muito dele, sabe disso aí, que é meu amigo particular. Então eles veio aqui, deu uma passada aqui só pra despedir. Então desejar boa sorte lá. Vai dar tudo certo, Pedro. Foca. Pensa em você, tá? Pensa o quanto você batalhou pra chegar lá, pra chegar até aí. E vai dar tudo certo. Você sabe disso aí, que você é um moleque bom. Você tem uma família muito boa. Então, assim, desejar boa sorte pra você no Fluminense aí. Se Deus quiser, vai sair de lá aprovado. E aí, vida que segue, né, vai estar junto. Então é beleza? Isso. Paulo, quer encerrar. Falar alguma coisa? Valeu, galera. Só encerrando. Espero voltar aqui, né?
Vamos voltar pra partida. Valeu, galera. Boa, obrigado. Valeu. Tchau, tchau.